No coração do sertão brasileiro, nasce uma obra inigualável, Grande Sertão Veredas, pelas mãos de João Guimarães Rosa. Esta é uma epopeia moderna, onde o sertão se transforma em um personagem tão complexo quanto os homens que o habitam. Riobaldo, o jagunço filósofo, nos guia nesta travessia cheia de amor, vingança, medo e reflexões sobre a existência. A linguagem é uma protagonista à parte, reinventada por Guimarães Rosa, misturando o erudito ao popular, criando um novo léxico sertanejo. A natureza mítica do sertão é revelada em uma narrativa que entrelaça o real e o fantástico, sem fronteiras definidas. Grande Sertão Veredas é um convite para adentrar o universo complexo do sertão e refletir sobre os labirintos humanos. Por fim, a obra de João Guimarães Rosa permanece um farol, iluminando os caminhos literários do Brasil.